entre el mar y la cordillera, Neruda siempre florece, son sus versos alegres, también rosas de invierno. Cuando es triste el otoño, canta hojas aladas que caen sobre las buenas, los corazones en calma. Él enciende los besos apagados, poeta casamentero que junta labios con labios. Neruda, estás en la gloria de todos los amantes que te citan de memoria. De todos los amantes que te citan de memoria. Dança de amor, la poesia canta como Neruda la escribió. Gracias, gran poeta chileno, por darnos tantos versos para que ella y yo nos besemos. Él enciende los besos apagados, poeta casamentero que junta labios con labios. Neruda, estás en la gloria amantes que te citan de memoria. De todos los amantes que te citan de memoria. De todos los amantes que te citan de memoria. Um encontro inusitado, um músico gaúcho e um dos maiores nomes da literatura chilena. E desse encontro surge um CD intitulado Café Frio. Eu estou falando do cantor, compositor e violonista Kili Freitas. E claro, também do autor de O Carteiro e o poeta Antônio Skármita, que está aqui com a gente e vai falar justamente sobre esse encontro. Bem, querido, obrigado pela presença, também ao Skármita, é uma grande satisfação recebê-lo aqui. Eu gostaria que vocês já começassem falando desse encontro. E aí surge, né, esse trabalho, esse CD, em 2012. Olha, foi muito legal, está sendo uma honra para mim estar realizando esse trabalho com o Antônio, né? Muito prazeroso. Ah, em 2012 eu tive a oportunidade de conhecer o Antônio numa feira do livro, no interior do Rio Grande do Sul, em Santa Cruz do Sul, onde a gente foi apresentado, né? E logo fiquei sabendo que o Antônio era um grande apaixonado por música, né? E, inclusive, aí eu fiquei sabendo que ele tinha uma música com Toquinho e tinha vários amigos da área da música, da área da arte, um grande apaixonado pela música brasileira. E daí a gente começou a conversar e rolou uma conversa muito informal, assim. E dessa informalidade começou a nascer a vontade da gente começar a criar, a fazer músicas, sem em um primeiro momento, sem nenhuma pretensão de fazer um álbum. Aí depois de um certo determinado momento que a gente começou a já pensar nessa hipótese de fazer um álbum, já que a gente tinha um número já considerável assim, de músicas, né? Que a gente já tinha, depois de um determinado tempo, já tínhamos mais de 6, 7, 8 músicas, aí a gente resolveu fazer o álbum Café Frio.
Escávita, ele já contou aí como foi esse encontro. Agora, você já tinha essa pretensão de pegar a sua arte, a sua poesia, o seu pensamento e transformar em músicas? Sim, sí, porque toda a minha vida he crescido oyendo música. Eu sou como o actor de um filme que oye a música incidental. Cuando le dice a la chica, te amo, suenan violines detrás. Entonces, la música está en mi corazón, especialmente la música brasileña. Desde niño oigo música brasileña. La primera cantante que oí fue Dalva de Oliveira, cuando era niño. Y después, cuando estudié en New York, oía día y noche el álbum de Astrud Gilberto con Stan Getz, con todos esos clásicos del bossa nova. Y luego, ya cuando vine a Brasil y me enamoré de Brasil, dije, yo quiero escribir canciones para un compositor brasilero. Y he escrito antes canciones, pero cuando estuve en Santa Cruz do Sul, fui patrono de la Fiera del Libro de Santa Cruz do Sul, y Kili estaba tocando una melodía. Y yo le dije, Kili, me gusta mucho esa melodía, ¿puedo ponerle palabras? Olha, Kili me dice, que maravilha, né, Kili? Era uma música que eu tinha criado primeiramente para o violão, né? Era uma música instrumental, até então ela não tinha letra, né? Vinha do seu primeiro CD, não? Não. Era uma música que eu tinha criado e resolvi mostrar para ele. Né? Eu resolvi que ele tinha me apresentado uma letra também, que também depois virou uma música, Samba de los Muertos, né? E aí a gente fez essa troca de, digamos assim, de músicas, assim, de composições, né? Eu numa parte de uma melodia e ele me mostrando uma letra. É. No primeiro encontro, surgiu essa troca de uma melodia que eu mostrei para ele e ele me mostrou uma letra. Pero essa melodia, imediatamente, o primeiro verso. Toca a primeira isso, linha. Isso, e aí o verso. Mira. Que maneira de amar. Imediatamente eu dije, esta canção começa. Que maneira de amar. Isso. O sea, que maneira de amar. Olha só que maravilha. Bom, aí daí então surgiram outras poesias, né, com o Kili musicando, né, Kili? Sim. Foi muito legal, porque mesmo depois ele retornando para o Chile, né, a gente continuou mantendo contato, sim, aproveitando a globalização, a internet e os meios de comunicação, a gente seguiu se comunicando. E surgiu a ideia de eu começar a fazer alguns layouts, algumas pequenas gravações de amostra, de violão e voz. Depois que ele me mandava a letra, aí eu fazia uma composição, uma melodia em cima daquela letra, e mandava para ele em MP3, um arquivo de MP3 via e-mail. Né? E a gente começou esse processo, essa troca de letras e melodias, e a gente trocando ideias, e ele ia dando a opinião dele. Aí a gente ficou isso durante um longo tempo, assim. A gente ficou mais de um ano fazendo isso. Assim. Sim. E depois foi a Chile, sim, Kili. Sim. Fuimos a la casa de Pablo Neruda e gravamos uma canção na casa de Pablo Neruda. Olha, o Escarmata já, claro, já confessou aqui que gosta muito de música, e aí escreveu, essa coisa toda. Eu quero saber dele, e vai responder daqui a pouquinho, depois do intervalo, se ele também canta, já que gosta tanto de música, será que o Escarmata canta? Vamos conferir daqui a pouquinho, depois do intervalo?